A chuva deste ano há de ser pior que a do ano passado. Começou mais cedo, no abrir do outono. Quer dizer que será mais mansa no correr do inverno. Há quem pense que não. Que não vai ser mansa, mas ácida. E prepara-se para dissolver os alicerces do reino. Somos um país de conto de fadas. As guerras andam lá por muito longe. Pela Itália, pela Turquia. E o fantasma da rainha já não escurece os dias do rei. Perdoem. Sou muito sensível à opressão da noite. Não teria acedido a vir aqui, se não fossem os insistentes rogos de sua majestade. O meu queridíssimo primo, Dom Pedro de Bragança. Queridíssimo primo. Lord Costigan é o conselheiro da Rainha Vitória de Inglaterra para os assuntos da alta tecnologia. O meu primo, Sua Majestade, sugere que seja ouvida a sua opinião sobre este delicado assunto. Senhora Dona Cornélia, Senhora Baronesa, chegámos a um ponto em que não há que ouvir mais opinião nenhuma. A peritagem está feita. O risco é muito grande. A mina de Lousal deve ser encerrada imediatamente. Sabemos que o rei tem muita confiança em si, Senhor Professor Falk. Mas eu gostaria de ouvir mais vozes. A sua, por exemplo, Sr. Presidente. O professor Filipe Falk é o engenheiro geodésico mais competente deste país. Só posso fazer minhas as palavras dele. Lamento discordar, Sr. Presidente, Sr. Professor Falk, mas as minas de Lousal têm de prosseguir. O Império Português está mais ameaçado do que muitos pensam. As guerras não andam assim tão longe, Sra. Baronesa. E mesmo os países de contos de fadas precisam de estar precavidos contra elas. Peço-lhe, Sr. Marechal, que observe uma vez mais o levantamento da zona. Este rio subterrâneo cruza-se com as jazidas de Cuprique. As paredes das galerias não resistirão à pressão das águas se houver uma cheia. E as cheias nesta época do ano são mais do que previsíveis. Pior, a mineração a quente liberta o hidrogênio da água infiltrada, o que poderá provocar explosões que farão aluir a encosta, soterrando as casas de todas estas vilas e aldeias. As chuvas do Sr. Professor Falk não são mansas. E, como diz a Sra. Baronesa, preparam-se para dissolver os alicerces do reino. Sabe ser galante, Sr. Marechal. Escrevo livros e gosto de ser citado. O cataclismo que o Sr. Professor Falk nos anuncia pode ser evitado. Tell these gentlemen that my laboratories are experts in their field and they guarantee the results. Lord Costigan confirma que o seu laboratório de pesquisa está apto a prevenir acidentes deste tipo. Gostaria de saber se a generosidade do Sr. Lord se deve apenas ao seu espírito científico ou se por trás se estimulam interesses menos claros. Há profundos laços de amizade entre o nosso rei e o príncipe Alberto de Inglaterra. Não tenho a mínima dúvida que Sua Majestade Dom Pedro V... Primo. Vossa Excelência. Meu primo, veria com muito agrado a assinatura de um acordo entre a firma de Lord Costigan e a Real Companhia das Minas. Ah, um compromisso político. Desde que se não fechem as minas, não parece desonroso para a nação. O que é isso? Venderam-se vidas inocentes a troco de uma arranjada política não lhe parece desonroso, Sr. Marechal? Ou será que para si e para o Sr. Lord? As vidas humanas apenas servem para se espatifarem em guerras ou em experiências duvidosas. O assunto é espinhoso. Sinto-me inclinado a concordar com o professor Falk. Senhora Baronesa falou de um acordo. A mesa diretiva está reunida. Se conhecermos os termos gerais desse acordo, nada nos impedirá de votar. A firma de Lord Costigan fornecerá todo o auxílio em investigação e apoio técnico. Em contrapartida, ficará com a exclusividade de utilizar tudo quanto se extrair da mina que não seja minério de cobre. Quer dizer, todo o entulho que sobra da extração? Precisamente, Sr. Ministro do Reino. É bom demais. Gostava de conhecer o gato escondido que tem um rabo tão grande cá de fora. O meu voto é não. A mina de Lousal tem de ser enterrada imediatamente. Primeiro vogal. Professor Filipe Falk. Conselheiro Científico da Real Companhia das Minas, vota não à mina de Lousal. Segundo vogal, Marechal Sarmento de Castro,
conselheiro logístico, vota. Sim. Vota sim ao prosseguimento dos trabalhos da mina. Senhor ministro do Reino, vice-presidente por inerência do cargo, vota. Fechar as minas penso que está fora de questão. Desde que os trabalhos possam prosseguir com toda a segurança. Lord Costigan garante... Nem Deus no céu poderá dar semelhante garantia, minha senhora, quanto mais Lord Costigan. Senhor presidente, o meu voto é sim. O vice-presidente vota sim. Eu abaixo assinado. Presidente da Real Companhia das Minas, voto. Dois sims e dois nãos. Só o rei pode desempatar. E sua majestade desempatará. Não é preciso. El rei Dom Pedro V nomeou-me hoje mesmo presidente plenipotenciário com voto de qualidade. O que faz dois sims e três nãos. A mina estará enterrada. Senhor Presidente, espero que a sua relutância em aceitar a ajuda britânica seja de pouca dura. A ajuda britânica não fui eu que a procurei. Foi Vossa Excelência que tentou impô-la, com a condescendência forçada, Sua Majestade. Senhora Baronesa, quando o professor Falk me alertou há 15 dias para o perigo, telegrafei imediatamente para a Companhia do Canal Marítimo do Suez. Essa empresa, como é do domínio público, iniciou o ano passado a obra mais gigantesca do século, rompendo um canal por 30 léguas de deserto para unir o Mediterrâneo ao Mar da Mesa. A resposta chegou hoje, assinada pelo próprio engenheiro Ferdinand Dragão. O seu melhor técnico vem neste momento a caminho de cá. Senhor Presidente, receio que a Inglaterra considere intolerável a intromissão da França neste assunto. A Real Companhia das Minas ainda é portuguesa. A firma de Lord Costigan é um simples laboratório de pesquisas. Ao passo que o Visconde Ferdinand Lesseps é um dos maiores especialistas do mundo nesta matéria. Obrigado, cavalheiros, pela vossa colaboração. A quem tenho a honra? Verónica de Loyenrode. Escondesse do Cepes por parte do meu pai. Ah, é filha do Visconde Ferdinand de Cepes. É então Vossa Excelência que vem para... Sim. Permita-me que me apresente. Sei quem é. Bacharel formado em Engenharia pela Academia Politécnica. Membro da Academia Real das Ciências. Cavaleiro da Ordem de Santiago. E a senhora, por favor. São simples rótulos sem importância. Há um que tem importância. Presidente da Real Companhia das Minas. Foi nessa qualidade que telegrafei ao Sr. Visconde, seu pai. Mas nunca pensei que a ajuda pudesse surgir tão depressa. O técnico, infelizmente, era o meu marido. Infelizmente? Era? Morreu durante a viagem. Oh, as minhas condolências, minha senhora. Sr. Visconde. Verónica, detesto formalismos. Como queira. Trago na bagagem os papéis do meu marido. Com todos os cálculos necessários para resolver o seu problema. Todos? Mas eu enviei um simples telegrama, mal expliquei do que se tratava. Estou muito fatigada. Amanhã entrego-lhe os documentos. Mandarei acompanhá-lo.
Podia indicar-me um hotel para eu ficar, sim, sozinha. Sozinha? A esta hora do dia? Há um hotel, com certeza, Sr. Escobar. Verónica, nada de formalismo. Quero uma ajudinha. Terá caído com o vento? Estamos aqui para ajudá-la. Não lhe ligue. Ele é mudo. O problema dele é o frio. Vivemos numa gruta. E a nossa gruta é um gelo e não temos lume. A menina sem lume. Vê-se bem que tem lume que sobre. Dá pelo menos para dois. Não me toquem, eu grito. Não me toquem, eu grito. Pode gritar à vontade. Sabe o que é que lhe responde? Um eco. E uns gritinhos vão-nos ajudar a aquecer. Ah, viva! Surpresa! Posso? Entra! Eduardo, anda cá ver quem chegou. Fizeste boa viagem? Agora dedica-se à escultura. Não há quem o arranque daquilo. Vês passar o fim de semana connosco? Faz-te bem. Acho-te um bocado pálida e com olheiras. Se soubesse o susto que eu apanhei quando vinha para cá. O que foi? Algum acidente? Quase. Bom. Não te aconteceu nada. Isso é que é importante. Dá cá a chave para ir pôr o carro na garagem. Não deve ficar lá fora a zoar. Obrigada. Aguarda só um segundo. Não posso largar isto. Já te pode cumprimentar. Olá. Arte estruturalista? É um modelo de uma molécula orgânica. Ainda bem que vieste. Sobretudo por causa da Lúcia. Fazem-lhe falta as crianças. Tiveram que ficar em Lisboa, ela sente um bocado só. Eduardo, eu não fiz 300 quilómetros. Mais serra, mais neve e mais uma data de precautos. Que nem vale a pena contar. Só para que a tua mulher se sinta menos só. Desculpem se me intrometo. Querem que volte lá para fora? Não me brinques, Lúcia. Telefonaram-te do centro de investigação.
Sim. Disseram-te que eu vinha a caminho? Não. Bom, estamos, mas é precisar de uma bebida. Vamos lá, chave. Quem é que telefonou lá do centro? Foi o próprio Ferreira Campos. Disse-me que havia perigo. Mas não falámos muito. A comunicação estava horrorosa por causa do mau tempo. É que eu vim de propósito para te entregar uma coisa que me deu o Ferreira Campos. Para te proteger. Para me proteger? A mim? Que espécie de coisa? Coquetel Ambrósio. É o favorito do Eduardo. Espero que te agrade também, Mariana. É delicioso. Obrigada. Olá, entre. Boa tarde, não incomodo? Viva! Instale, tome vida. Obrigado, basta-me um suco. Coquetel Ambrósio. Já sei. O favorito do Dr. Veiga Rebelo. Já se conhecem? Encontrámos-nos quando eu vinha para cá. Então deixem-me apresentá-los formalmente. A doutora Mariana Sousa Freire, psicóloga, minha colega lá no centro. O nosso vizinho Valdemar, que vive umas três vivendas mais abaixo. Muito prazer. Então, Mariana, sempre dormes cá? Não vos fiz a diferença. É que já é tarde para ir para Lisboa. Bom, ficas no quarto das crianças. Doutor Veiga Rebelo, não se importa com o conserto do computador? Vim cá por causa disso. Foi uma tecla que o colou. Espero que não seja grave. Como é que sou, velho? Vá. Agora dizemos. O que é que o Ferreira Campos te impingiu para me trazer? Podes falar à vontade. Não perguntes como, mas ele está perfeitamente ao par do que andamos a fazer. Isto é que ele me deu? Foi ele que me deu a ideia base. Se funcionar, ainda não sei como, será uma descoberta fantástica. Bom, o que eu te trouxe foi um cristal de instruções com uma programação ecobiótica completa. Para mim. Mas vocês querem transformar-me em quê? Queremos evitar que te transformes em coisa nenhuma. Ontem à noite, os maxi-computadores contactaram um ser vivo que existiu há 100 anos. Um ser humano? Sim. Finalmente obtivemos a resposta àquele problema. E qual foi a resposta? O quê? Outra vez? Você e a sua família em perigo iminente. Aperte um simples botão e ficará envolvido numa bolha protetora de luz vaporizada. TLC. Conforto e eficácia total. TLC. Esteja em férias em plena guerra nuclear. TLC, o único abrigo que lhe dá garantia de sobrevivência. Já não posso com este maldito anúncio a toda a hora. E qual foi a resposta? Foi mais do que uma resposta. Estamos a lidar com maxi computadores, Eduardo. Com total capacidade de decisão, super inteligente. Foram à raiz do problema. E estão a fabricar a solução. A fabricar a solução? Os Maxis estão a criar coisas físicas. Está pronto. Aproveitei para introduzir umas pequenas modificações que lhe vão ser muito úteis, Dr. Veiga Rebelo. Ok, obrigado. Depois da chuva, pôs-se um belo verão de São Martinho. Que tal se fôssemos esta noite ao teatro? E a recepção dos duques de Vila Verde? Ah, horror! Já me esqueci. Ter de aturar outra vez a baronesa Brunelli Daires. Já me bastou ontem à noite. Mais as histórias do cónigo de Vieira, que já é a terceira vez que é envenenado pela mesma amante. Inventaremos uma vida. Para sermos surpreendidos de excelente saúde em pleno São Carlos? Isso nunca. A ópera clássica é medonha. A prima-dona desafina. A orquestra não toca ao mesmo tempo. Os cantores hesitam antes de cada entrada e saída, como nos teatros da aldeia. Sugiro o ginásio, onde se exibe uma companhia francesa de vaudeville. Acho ótimo. Urgente. Recebo o dinheiro. Já agora mando servir café para três. Para três? Uma visita?
o meu adjunto João Carlos. Tu já conheces. Minha senhora, o senhor veio café. Sente-se, tome café connosco. Nem sabe o que ganhou ontem à noite por não ter comparecido à reunião. Mil perdões, eu estive um pouco adoentado. Pois a sinistra baronesa Brunélia Daires, por um triz e elevando a sua avante. Bom, qual o assunto urgente que lhe trazem? Chegou esta manhã o emissário. Qual emissário? Da parte da empresa que está a abrir o canal de Suez. Ah, o emissário do engenheiro Ferdinand Recepes. Esse mesmo. Deve estar a fazer confusão. O emissário é emissário. Não chegou esta manhã, chegou ontem à noite e já estive com ela. Prometeu entregar a documentação hoje. Senhor Pegaspelo, eu peço imensa desculpa, mas a pessoa que eu atendi esta manhã era de certeza um homem. Um homem? Identificou-se? Deu-me este cartão. Visconde de Lohenroth, acionista e geólogo-chefe da Sociedade Universal do Canal Marítimo do Sul. Quando estão em Roma, o marido que morreu. Como? Não faça caso. Ele disse que ia ter com Vossa Excelência às 5 em ponto com os documentos. Antes desse encontro das 5, acho que vou imediatamente ao Grande Hotel Central visitar a viúva deste senhor. Perdão? Há aqui um mistério desalinhado. Dás-me licença, Paulinho? Minha senhora, permite. Os meus cumprimentos, senhor Vegarville. Então, o que o traz ao Grande Hotel Central? Desejava falar com a senhora Viscondessa, Verónica do Benafonte. Ah, senhora Viscondessa. Senhora Viscondessa Verónica de Lohenroth, o meu adjunto João Carlos. Antecipou-se muito, senhor de Veiga Rebelo. O nosso encontro era somente às 5. Perdão, senhora Viscondessa. Verónica. Não me recordo termos marcado o meu encontro para hoje. Sou uma leiga nesta matéria. Como lhe disse ontem, o perito era o meu marido. É seu. Gostaria de esclarecer um equívoco. Lamento, mas não estou preparada para responder a nenhuma pergunta. Desculpe-me. Não lhe restam dúvidas quanto ao falecimento do senhor Visconde de Lohenroth? Este cartão, senhora Viscondessa de Lohenroth. Verónica. Digo que está em branco. Faz parte de algum jogo de salão? Não, desculpe, enganei. Tenho uma das fichas que costumo usar para tomar apontamentos rápidos. São muito práticas. Na verdade, é que agora não encontro. Hoje de manhã apresentou-se um indivíduo que... Mas o meu adjunto João Carlos explicar-lhe-á melhor. Senhor Presidente, pode tratar-se de um impostor. Quem sabe se não foi enviado pela senhora Baronesa Brunélia e pelo Lorde para sabotar as negociações com a França. Não deixa ter a sua lógica. Bom, vou estudar primeiro este dossiê. Verónica, os meus afazeres esperam-me. Se me permite.
precisar de mim, Sr. Diego Rebelo. Sabe onde pode encontrar. Ah, és tu. Ficaste-me destes sustos. Não consegui adormecer. Não te sentes bem? Já passa das 4 da manhã. Precisas de alguma coisa? Não. Pensavas que era um assaltante? Não te rias. Assaltos é o que tem havido mais aqui na Serra. Faço ideia. Ontem, se não fosse o Valdemar... Tiveste uma reação esquisitíssima quando ele veio cá à casa. Aquilo... Visse o aspecto dos dois brutamontes que me atacaram quando o carro se foi abaixo. Mas de repente surgiu não sei como aquela figura, no meio da neve. Eles fugiram. Parecia que tinham visto o diabo. Um deles? Dois brutamontes? Devem ser os mesmos que andam a aterrorizar a região. Dizes tu que o Valdemar correu com eles? Não te sei explicar. Só sei que a imagem dele se me gravou profundamente. Cabeça fria e calma. Há um problema gravíssimo lá no centro. A vida do Eduardo está em perigo. E a tua, Lúcia. E a dos teus filhos. Desde quando preocupas tu com a minha vida ou com a dos meus filhos? Só desde que viste o Valdemar, o Eduardo passa os dias e as noites contigo no centro. É só para olharem para as máquinas. É só para olharem para as máquinas. Mas que disparate. Nunca houve nada entre mim e o Eduardo. Ouviste? Nunca. Lembra-te que eu e o Eduardo temos dois filhos pequenos para criar. Juro, Lúcia. Juro. Dá-me uma prova de que dizes a verdade. Lúcia, como é que eu te posso dar uma prova de uma coisa que nunca se passou? Visconde de Loenrot, acionista e geólogo-chefe da Sociedade Universal do Canal Marítimo do Suez. Manda entrar. Faça favor de sentar. Sr. Visconde de Loenrot... Não, Valdemar de Loenrot. O Visconde de Loenrot, cujo cartão lhe apresentei, era o meu irmão mais velho. Ah, o seu irmão é que é o especialista que vem para... Era. Infelizmente morreu durante a viagem. As minhas condolências. Presumo que este dossiê contenha os cálculos necessários para solucionar o... Assim é, com efeito. Sabe que se encontra aqui em Lisboa a viúva de seu irmão? O meu irmão nunca foi casado.
Conhece, por acaso, uma senhora que usa ou abusa do seu apelido? Refirmo uma senhora que diz chamar-se Verónica de Loganrot. Bom, preciso concentrar-me sobre o seu dote. Se precisar de contatar comigo, estou no Grande Hotel Central. Verónica e Valdemar no mesmo hotel. Ambos com o mesmo apelido. E pretendem não se conhecer. Sra. Veronesa, o Sr. Valdemar de Loianrot acaba de chegar. Sr. de Loianrot, estou a dar um passo muito arriscado ao vir falar consigo aqui, num sítio tão público. Venho defender os interesses de um grande amigo meu, que ignora em absoluto o que estou a fazer. Refiro-me ao Lord Costigan. Já deve ter ouvido falar nele. Importa-se que não a trate por senhora baronesa. Deteste formalismos. Como queira. Nós já nos vimos antes. Sim. Já nos vimos antes. Pretende vir da parte do Visconde Ferdinand de Lesseps, o famoso engenheiro do canal de Suez. O que eu quero, Sr. de Loianrot? O que eu peço é que não ajude de modo nenhum, que não interfira no problema técnico da mina do Lobão. Isso é fácil. Diga-me, vem ou não da parte de Ferdinand de Lesseps? Não. Defende os interesses da França? Não. Ótimo. Vejo que podemos entender. O seu nome, Loianrot, é alemão. Prussiano. Melhor ainda. A Rainha de Inglaterra acaba de assinar em Coburgo uma aliança com a Prússia. A mina do Lausanne é a única cujas escórias são riquíssimas em carburite, um mineral que pode tornar explosiva a indústria elétrica do futuro. É imprescindível que o presidente Veiga Rebelo assine o contrato com a empresa de Lord Costigan. O que pertencer à Inglaterra pertencerá aos seus aliados. Parece lógico. Adeus, Sr. de Loianrot. Voltaremos a ver-nos. Em qualquer tempo, Cornélia. Brevemente. Sempre. O que é que tu estavas a dizer? Desculpa, não consigo ouvir nada. Estou completamente petrificada com o frio. Ainda isto não é nada. O boletim meteorológico vai cair um na fonte dos antigos. Não tinha graça nenhuma ficarmos para aqui bloqueados. O que é que tu estavas a dizer? Que houve um ano que ficámos dentro do carro enterrados na neve sem poder abrir as portas. Temos a despensa cheia, frigorífico também. Podemos aguentar. Vá lá. 4 dias. Não é muito encorajante, sobretudo se houver uma guerra. Disparate. E logo havia de ser a guerra. Lúcia, por favor, tenta compreender. Eu e o Eduardo estamos metidos num grande sarilho no centro. Que ideia é a vossa?
Meterem num computador um programa de uma guerra atómica. Como quem mete um programa numa máquina de lavar roupa. A culpa é de todos esses filmes e séries que passam por aí sobre a ameaça nuclear. Sabes como é? Ficamos influenciados. E lembramos-nos de introduzir uma inocente pergunta. Como afastar a hipótese de uma terceira guerra mundial? Para mim é evidente que tudo converge para isso. Uma guerra mundial, nuclear e definitiva. Credo. Três dicas. Sabes quantas vezes por noite o Eduardo repete é preciso evitar a guerra, preciso evitar a guerra, no meio dos seus pesadelos? Só ontem contei 63. Deve ter influência daquele maldito anúncio. Abri os TLC, antinucleares, antirradiações, antiondas de choque, antiondas térmicas, antigérmicas, anticasta. Autonomia para 6 meses. Ar autorrenovável, comida autorrenovável, água autorrenovável, ocupantes autorrenováveis. TLC, o único abrigo do mundo, 100% garantido contra a destruição nuclear total. Deixem-me barrar. Não acho graça nenhuma. Tens razão. Ando com os nervos em franja. Vamos embora. Vou mostrar-te o que eu e o Ferreira Campos descobrimos. Ah, acerca de tal ser vivo do século passado. Uhum. O programa tem curso. Este é o nosso. Só comporta uma alternativa para que o planeta não seja destruído. E é aí que surge a tal personagem. Identificaram-no? Sim. É o principal causador da hipotética, mas possível, Terceira Guerra Mundial. Presta atenção. Depois de várias pesquisas, surge-nos uma data. Novembro de 1860. E referenciamos um grupo de personagens dos quais o número 1 é determinante. Jacinto Emídio de Veiga Repelo. Espera lá. Este é um famoso antepassado meu. Repelo. Repelo. A temperatura continua a descer. O chá está pronto. Venham depressa antes que congele. Cá está. Jacinto Emídio de Veiga Repelo. Em 1860 fez um contrato entre a Real Companhia das Minas e a Mining Investigation de Manchester, dando origem a algumas das maiores empresas mundiais. Ah, imagine. Tenho um trisavô implicado na próxima guerra nuclear. Se fosse a ti, não achava graça nenhuma. O feixe de energia que enviámos fugiu-nos ao controle. E está a alterar as coordenadas do tempo, com a finalidade de eliminar o teu trisavô. De qualquer maneira, ele acabou por morrer. Bastante idoso e rodeado de filhos e netos. Mas em 1860 tinha acabado de casar. Portanto, não havia filhos sequer. Quer dizer que se o trisavô do Eduardo for prematuramente eliminado, o meu marido deixa de existir de repente? Ninguém sabe. O máximo que conseguimos fazer foi elaborar o programa que eu te trouxe. O tal programa ecobiótico? Uhum. Ah, não, obrigado. Ferreira Campos, sabes onde é que ele está? Telefona para Lisboa, para o centro. Certeza que o apanhas lá. Estou, diz. Uhum. Não, não. O programa ecobiótico transfere as tuas células para uma dimensão protetora. Mas tu não ficas transformado em nenhum monstro. E porquê é que eu edi para o rei que me parte? Está bem, pronto. Olha, não o uso, deito-o fora. Tchau. Já sei qual é a sua pergunta, Sr. Diretor, e respondo-lhe já que sim. Ah, é a primeira coisa agradável que eu ouço nos últimos dias. Chegaram os resultados. Ah, obrigado. Resultados de quê? Do rastreio temporizado. Amanhã é tal dor de cabeça. A reunião com o ministro e com os homens da massa. Ora bem. Já que disse que sim, obrigue-me a enfrentar os tubarões. Eles querem resultados práticos. E de preferência bastante industriais. Ok. Programa 1. Enxerto do vírus artificial Z-Omega-T em células vivas de tecido muscular liso. Reage a estímulos telepáticos. Excelente para fabricar torneiras de material orgânico. Um simples pensamento e umas uretras na parede descontraem-se e jorram água. Outro pensamento e as uretras contraem. A água deixa de correr. E acha que eu posso apresentar isso na reunião da manhã, sem provocar sorrisos, nem cortes de verba? Perfeitamente. Quanto ao programa 2, inspira-se no paradoxo de Podolsky. Influência entre partículas de alta energia a grandes distâncias. Aplicação prática.
fabrico berlindes biológicos carregados de energia. A fábrica é montada, por exemplo, em Lisboa e os berlindes aparecem em Viseu ou em Tóquio. O alcance é infinito. É como se o espaço deixasse de existir. Evidentemente, para se obter este efeito, torna-se necessário acelerar as partículas subatómicas até quase à velocidade da luz. O programa 3 está em linha de prioridade. Queres que eu tome conta? Programa 3? Ah, então temos um terceiro programa. Sim, Sr. Diretor, temos um programa 3, mas não é para a reunião da manhã. Porquê? Tem um nome demasiado complicado. Diga-o. Interação retroinduzida por amplificação de impactos antiestruturais sobre bioestruturas crono-pré-determinadas. Do que se trata? Tentativa de atuar sobre seres e acontecimentos do passado a partir do presente. A ação do tempo. Sim. Demos a este programa o nome de código Kalom. É uma palavra hebraica. Significa sonho. Foi uma gracinha da doutora Mariana. O nosso colega Veiga Rebelo descobriu que a energia bioplásmica dos sonhos pode projetar imagens sólidas e vivas dezenas e centenas de anos antes de nós. Qual é a indústria que daí resulta? Se correr mal, indústria de caixões. Os tubarões têm fome, Sr. Dr. Ferreira Campos. Têm fome. E qual é a aposta suculenta que eu tenho para lhes oferecer? Uma patusca fábrica de torneiras telepáticas em forma de pirilau e um inverosímil vai e vem de berlindes entre Lisboa e Tóquio. Mande-me papéis disto tudo. Vou ser devorado vivo. José Manuel, como é que interpretas isto? É o percurso da entidade energética que os Maxis enviaram para o século XIX. É a rota de colisão com o trisavô do Eduardo. E que mais? Mais nada. O que enviamos foi uma entidade teórica. Um corpo negro de absorção total de energia, como se diz em física. Um corpo negro. Um homem de negro. Inofensivo, dizes tu? Vou dar-te um desgosto, Jacinto Emílio. Ainda que percas a confiança no teu velho professor, confesso honradamente. Estes dois dossiês, para mim, são impenetráveis. Disseste tudo que os portadores destes objetos não existem. Não foi isso. Mandei um segundo telégrafo à Sociedade do Canal do Suíço. A resposta chegou hoje. Enviaram um técnico, mas morreu num acidente durante a viagem. Esse pormenor confirma-se. Mas não se chamava Loenroth? Nem era Visconde, nem tinha nenhum irmão. E o engenheiro Lesseps não tem nenhuma filha chamada Verónica. Qualquer das pastas só tem estas figuras, como podes ver. Impenetráveis. Nem uma só palavra. Nem um só nome. Quando se escuta com atenção, o dossiê das gravuras vermelhas parece emitir um ruído esquisito, como de um mecanismo invisível. Qual deles te foi entregue pela mulher e pelo homem? Não os marquei, não os distingo. Por fora são rigorosamente iguais. João Carlos, o que é que aconteceu? É preciso chamar alguém. Não vale a pena. A esta hora o edifício está vazio. Eu estou bem, não se preocupem. Obrigado. Não parece ter nenhum ferimento grave. Foi só um susto. Agora já me sinto melhor. Assaltaram-no? Não, Sr. Presidente. Mas cumpri a missão de que me encarregou. Ah, sempre conseguiu. Consegui. Fui ao Grande Hotel Central e comecei por confirmar que uma senhora que assina de Viscondessa de Loenroth e um homem que assina de Valdemar de Loenroth estão hospedados em pisos diferentes. Curioso. E depois? Ao fim de uma hora de espera, eu vi descer a Viscondessa. Saiu para a rua e eu seguia discretamente. Até que entrou na cripta do Mosteiro de Santo Estevão.
E agora podeis admirar a peça mais valiosa do nosso tesouro, a espada de 240 mil anos. Foi encontrada num túmulo soterrado a uma incalculável profundidade. Esse metal não pode ter 240 mil anos, nem 6 mil sequer. As infiltrações subterrâneas tê-lo iam oxidado e desfeito. O túmulo foi descoberto na Pérsia, quando se escavava uma fossa para enterrar vivas 10 mulheres adultas. Da Pérsia veio para o Egito. E do Egito foi uma oferta pessoal do Visconde Ferdinand de Lesseps ao nosso Museu de Caridade. Visconde Lesseps não se deixaria enganar pelo falso brilho desse metal. Se a espada é falsa, tanto pior. O mosteiro de Santo Estevão rejeita. Faça favor. Destrua com as suas próprias mãos. Não vá, João Carlos. Tenho uma missão para si. Ah, demónios! Dançai, mas não nos meus bosques! Há um demónio entre nós! Ela! Mulher, o que quer que sejas, vai-te deste lugar santo. Não acreditem no que ele diz. Eu conheço esta senhora. João Carlos, tenho uma missão para si. Senhora Viscondesa, senhor de Leinrod, sei que não vieram da parte de Ferdinand de Lesseps. Quem é que os enviou? Viemos de Calonne. A cidade das sombras. A cidade dos sonhos. Ah, vieram juntos. Serão talvez espiões. Nada nos pode ferir. Ah, não. Talvez a espada de 240 mil anos demonstre o contrário, senhores pseudo-fantasmas. Não toque nessa espada. Vem de Calonne, tal como nós. É verdade, senhores impostores. Quando voltei a mim, ia dentro de uma caleche entre a Viscondessa e o senhor de Leinrod. Deixaram-me aqui à porta. Agora já consigo mexer melhor o braço. Terão ido lá para se encontrarem com o outro. Ah, já percebi. Ela sabia que estava a ser seguida e atraiu lá o João Carlos de propósito. Esta misteriosa oposição ao acordo inglês dá-me a pensar. Será que são agentes da própria França? Já me esquecia. Antes de partirem, cada um deles deu um destes saquinhos, dizendo: dê ao senhor de Veiga Rebelo, para que se cumpra a vontade da vontade que nos enviou. Não lhes toques. Deixa-me verificar primeiro se não contém nada de perigoso. Sangue do pombo. Que transparência. Magníficos exemplares. Pretenderão os insolentes subornar-me com um par de pedras preciosas.
Ao menos a baronesa Brunélia sempre soube conter-se dentro dos limites da polidez. Começo a simpatizar com a ideia de assinar o acordo com a tal firma de Manchester, na Lancócia. Que opção te resta, Jacinto Emílio? Sugiro que passem a ser propriedade da Companhia das Minas. Estes troncos humildes peguem fogo. Lembraças-te melhor do que eu a apanhar lenha. É a prática. Olha, vou andando para acender a lareira. E tu não te mores, porque anoitece muito depressa. Até já. Tchau. Sente-se bem? Sempre me senti bem junto de si. Que exagero. Só nos vimos duas ou três vezes. Muito mais do que isso, Brunélia. Brunélia? Brunélia, Mariana, Silmara. Que importam os nomes quando todos eles são o mesmo nome? Tente-se explicar melhor. Não sei decifrar enigmas. Gostava de lhe falar de Calom. Conhece o nome do nosso código? É uma cidade maravilhosa. Calom, a cidade do sonho. Existiu há 240 mil anos. Não sabia. Uma cidade. Deve ter sido coincidência. Não foi coincidência. Foi memória. É uma cidade de ouro puro, rodeada por uma muralha de jaspe cristalino. Tem 12 portas e cada porta é feita de uma só pérola. No seu centro cresce a árvore da vida. Aí haverá paz. Conheceu-a? Sempre. Sempre a conhecemos os dois, Maria. Estranha maneira de falar a uma tecnocrata como eu. Fui programado para ter um grande, um total amor por si. Programado? Não faça pouco. Eu retiro a palavra tecnocrata. O que nos está a acontecer é muito absurdo. Pode nos fazer mais mal do que bem. Principalmente assim. Não tinha medo. Sabava. Morreu um filhito com 8 anos. Recentemente. Há tanto, tanto tempo que falo nisso como se não fosse coisa minha. Logo a seguir ao meu divórcio, fiquei obcecada. Sabe como é? Um casamento que se desfaz assim. Meu pequenino filho. Ficou comigo e foi como se afinal tivesse ficado sem mãe. Eu só vivi e revivi a minha dor de mulher. Adoeceu. Sei lá se por me ver tão transtornada. Já ele ardia em febre quando chamei o médico. Tarde demais.
perdiam por um momento de egoísmo estúpido. Mas até o remorso já foi levado pelo esquecimento. Vi, estou a fazer-lhe mal. Não sou boa companhia para ninguém. Não, não diga isso. Sempre fica uma outra compreensão do que é a paz. Uma outra harmonia. Mais verdadeira. Mais bela. Bom, tenho de ir. Lá em casa estão à espera da lenha. Aceito-lhe aqui um soluto à base de quinina e magnésio calcinado em suspensão em água fervida. Senhor doutor, o que meu marido tem? É grave? Não. Apenas uma simples febre cortante. Não há motivo para apreensão. Com os meus respeitos, senhora Dona Paulina. Até amanhã. Querida Paulina, dormi demais. Estou com uma fome devoradora. Por favor, manda que me traga o pequeno almoço. Sim. Obrigada por ter vindo, João Carlos. Senhora Visconde, Verónica, é para mim a maior das venturas poder vê-la, estar consigo. Vim a este país com a missão de falar com o Senhor de Vega Rebelo. Mas quando o vi assim, soube que era consigo que eu desejava encontrar-me. Eu sei, Verónica. Sei desde o primeiro momento. E quando foi para si, o primeiro momento? Foi. Ora, foi aí. Desculpe. Há qualquer coisa que me faça. Recordo-me que foi, ou será, noutro sítio. Há muito tempo. Muito tempo. Ou talvez não. Desculpe. Estou muito confuso. Mas uma coisa é certa, Verónica. Amo-a. Amo-a muito. Foi programada para ter um grande, um total amor por si. Programada. Não entendo. Terei de voltar para Calome quando a minha missão se cumprir. Abandona-me. Não há esperança. Prometa-me uma coisa. Se por desventura acontecer algum acidente grave ao Sr. de Vega Rebelo, tem o dossiê com toda a documentação que lhe deixei. Tem-me tudo. O dossiê?
Mas qual deles? Qual dos dois? Não se inquiete. É o velho Duque. O Duque de Vila Verde está a preparar-se para o duelo. Joaquim, essa mira. Mais à direita. Não, burro. Não é à tua direita, mas à minha direita. Baixa. Mais perto da barriga. Isso. E não tenhas medo, que a minha vista ainda é de lince. Nunca acerta no alvo. Ainda mata o criado. Não há perigo. Mordomo, sem ninguém saber, carrega-lhe as pistolas com pólvora seca. Mas ele é velho e paralítico e vai para um duelo? Há 25 anos que se prepara para este duelo. Nunca quis acreditar que o adversário tivesse morrido acidentalmente. Mas há dois anos do encontro. Toma. Que é? Não sejas piegas, Joaquim. Isso foi um arranhão sem importância. Põe cintura de ódio e amanhã traz o Venâncio. Verónica. Verónica! Esqueci-me que o Duque da Vila Verde é aqui que vem treinar-se habitualmente. Desculpa, querida, ter trazido para um passeio que nos podia ter sido fatal. Vamos para casa, por favor. Não sei que pressentimento é este. Há qualquer coisa que nos persegue. Que nos persegue? Só se for o meu adjunto, João Cabo. Urgente que Eduardo venha para baixo. Ele não dá sinais de vida. Olha, está a responder. Queres que eu ligue o telefone? Liga. Eduardo? Eduardo, estás a ouvir? Estou. Ouço mal, mas ouço. És tu, Pereira Campos? Oh, sou eu. Malta, reconheço a voz. Temos notícias vitais. São 9 horas da manhã. O que é que estás ainda aí a fazer? Estamos soterrados no gelo. O quê? Até à ponta do telhado. Não se consegue, está tudo congelado. Pior foi o choque quando acordámos. Mas o primeiro susto já passou. Sim, já ligamos para o pronto-socorro. Nada feito. Até as escavadoras e os limpa-neves ficaram soterrados. A lenha que temos já não dá nem para um dia. Depois morremos lá. Não ouço. As ligações estão péssimas.
Não tens aquecimento elétrico. Ah, para o Ianoide. O único que há é minúsculo, não dá para nada. Quer dizer que a situação se complica. E os miúdos deram cabo dos outros? Mas não vejo hipótese. Eduardo, só tu e a Mariana é que sabem trabalhar com os bioplasmas. Pois são. Só que estamos encurralados a mais de 300 quilómetros daí. E não há nenhum alçapão no telhado para onde a gente possa sair. A propósito, nada. Tenho diante dos olhos uma prosa surpreendente. Podes-me dizer coisas são estas, Tom? Quais coisas? Sigma Computers Incorporated... Desculpa, não percebi bem. Repete. Sigma Computers Incorporated Rosenbank Organization Scientific Liaison... Estás a ler aí o mesmo que eu tenho aqui? Como é que isso é possível? Não perguntes. Só te sei dizer que o meu computador está a funcionar aqui como um terminal do vosso sistema. Lembras-te quando Valdemar veio aqui a casa consertar o computador? Uhum. Disse que lhe introduziu uma modificação que te havia de ser muito útil. Ah, foi esta. Escuta, além disso ser tecnicamente impraticável, a partir daí, se é verdade, é rigorosamente proibido. Doutor Ferreira Campos, essa comunicação clandestina... É que me estou a dar conta. Faz parte de algum novo programa? Senhor Diretor, eu já sei que os tubarões vão chegar de um momento para o outro. O senhor tem um monte de papéis para ajudar a engolir. Mas agora há uma situação de emergência que é necessário resolver. Os antecedentes do século passado, Dr. Veiga Rebelo, correm o risco de ser suprimidos. Se eles desaparecerem, não é só ele e a família que deixam de existir. Pior, deixa de existir a onda diacrónica de influência que ele espalhou ao longo da vida. Grande parte do que alimenta os seus queridos tubarões tem sido parido por ele. A ideia de criar este centro e as principais descobertas, a ele se deve. Se ele deixa de súbito de fazer parte do nosso universo, provavelmente o senhor diretor deixará de ser o senhor diretor. E passará a estar numa obscura loja, a atender obscuros clientes, atrás de um obscuro balcão. Apoiado, Sr. Campos. Desculpe, Sr. Diretor, ainda não lhe disse bom dia. Bom dia, Dr. Veiga Rebelo. Quero dizer, essa vossa manipulação está a alterar, a distorcer o passado. Gigantescas ondas de energia entrechocam-se alguns fora de espaço e do tempo. O planeta prestes a estilhaçar, hein? E preocupavam-se vocês com uma inofensiva guerrazita nuclear. Vou fingir ignorar esta insólita ilegalidade. Desde que daí resulta um projeto industrialmente viável. Não se esqueça dos seus papéis, Tidre. Estão a chegar mais resultados. Ferreira Campos, estás-me a ouvir, hein? Sim. Ainda não me explicaste o que é isto. Envolvências. Estão a ser rastreados todos os consequentes do consórcio de 1860. Mesmo os mais remotos. Prepare. Este consórcio anglo-português... Que resultou da assinatura do acordo de 1860, na verdade hoje já não existe. Mas deixou ramificações por toda a parte ao longo dos últimos 100 anos. Jornais, bancos, hotéis, instituições de pesquisa, cinema, televisão, tecnologia militar, plásticos, até organizações religiosas. E o que é que concluís daí? Suspeitamos que é uma superorganização mundial, de que tudo isto é apenas uma fachada. É o vértice dos vértices. E é ela que constitui a resposta à pergunta básica. Queres tu dizer a organização que na sombra vai carregar um dia no botão vermelho? E quanto ao emissário de negro? Não desligues. José Manuel, quero todos os dados sobre o emissário de negro que os nossos estúpidos Maxis enviaram para o século XIX. Todos. Constou-me que alguém tentou suborná-lo, Sr. Presidente. Com duas joias valiosíssimas. Um incidente ridículo. Para esquecer. Sou uma romântica e as joias fascinam-me. Nem que sejam apenas joias literárias. Entre os quais se contam os seus livros. Penitencio-me por não ter lido ainda o último que publicou. Folhas Caídas. Não. Pétalas que voam. Despretensiosos apontamentos das minhas viagens. Mil perdões. Por favor. Pois, como dizia, as joias fascinam-me. Vim oferecer-lhe duas pedras preciosas que o hão de encantar. Não como suborno, é uma palavra que detesto, mas como recompensa. Não vejo de quê? Como recompensa por sabê-lo inclinado a assinar o acordo com a Mining Investigation de Lord Costigan. Puras especulações, por enquanto. Talvez sejam. Talvez não. Aqui lhe ofereço a primeira joia.
Um telegrama? O enviado francês do Visconde Lesseps, o autêntico, não morreu num acidente. Foi assassinado. Um golpe da Turquia que quer mandar sozinha no Egito. Mais um dos seus muitos golpes contra a França e contra a Inglaterra que começam a estar unidas nos mesmos interesses. Com esta joia, Sr. de Veiga Rebelo, pretendo atenuar-lhe os escrúpulos de melindrar a França se assinar um acordo com a Inglaterra. Restam os falsos emissários. Serão espiões. Sabe-se lá de que longínquo a potência. E aqui tem a segunda joia. Adoro a Concórdia. Estou longe de ser a criatura perversa que muitos se prezam de fantasiar. A primeira carta prova que o seu adjunto, João Carlos, está loucamente enamorado pela misteriosa Viscondessa Verónica. A segunda prova que a sua esposa Paulina nunca teve qualquer inclinação pelo seu pobre adjunto, como tantas vezes imaginou o Sr. de Veiga Rebelo. E só o ama assim, incondicionalmente. É um homem feliz. Desculpe. Foi um louco. Verónica e João Carlos. Paulina inocente. Maldita Brunélia. Quase conseguias subornar-me com este brinde. O coração está a parar. Mandem chamar o médico depressa. Prometam uma coisa. Se por desventura acontecer algum acidente grave ao Sr. de Veiga Rebelo, que me dossiê com toda a documentação que lhe deixei. Queime tudo. Thank you.
Ah, doutor, ainda bem que chegou. Dê-me um pouco de cânfora para eu cheirar. Estou com uma dor de cabeça terrível. Os dossiês. Onde é que estão os dossiês que estavam aqui? Não, já partiram os dois. Deixaram algum recado? Sr. Leandro Rote para a senhora Baronesa Cornélia. Esta é para si, a senhora Viscondessa Verónica. Está? Está, Ferreira Campos? Estás-me a ouvir? Ferreira Campos? Estás-me a ouvir? Está, Ferreira Campos? Não vale a pena entrar em pânico. Ouvi passar um helicóptero há bocadinho. Não devem ter visibilidade para nos arrancarem daqui. Arrancarem-nos daqui como? Abrem um buraco no telhado e dão-nos cabo da nossa rica casinha? Tenho um pressentimento que o Valdemar já arranjou uma maneira de nos valer. Então esta é a entidade sintética que tu dizes que é o nosso enviado? É. Fui eu que lhe dei vida. Não, idiota. Foram os cálculos do Eduardo e da Mariana. Mais os circuitos daqueles monstros que trabalham dia e noite a remoer, sabes lá o quê? Enganas-te. Eu alterei os cálculos do Eduardo. Não me digas. Estou farto que ele seja o primeiro em tudo. O que tem as melhores ideias, o que resolve os piores problemas. Houve uma altura em que cheguei a inchar-lhe a Lúcia. Mas agora não preciso de inchar-lhe nada. Hão de reconhecer o meu gênio! Conhece a história daquele famoso rei de Chipre? Pigmalião fez uma estátua de marfim. Uma estátua de mulher de incomparável beleza. Que ele todas as noites admirava perdido de amor à luz de uma candeia de prata. Acalma-te. Tu estás a precisar de férias. Vamos já corrigir o disparate que fizeste. Não se pode. É irreversível. Corta-se a corrente aos computadores. Inútil. A energia projetada ficou fora do nosso alcance. Afrodite deu vida à estátua de Pigmalião. À bela Galateia. Eu criei a estátua. Dei-lhe vida. E programei-a para se apaixonar por mim logo que me fiz. Cada vez mais doido. Alteraste também as fórmulas da Mariana? Não. Só as do Eduardo. Ah, desconheces as leis da biótica. Neste momento, a tua Galateia está ao mesmo tempo apaixonada por ti e pela Mariana. Nós para aqui com esta conversa de malucos e eles lá em cima bloqueados no gelo. Temos de fazer qualquer coisa. Para já vamos tentar travar as ações destrutivas dessa tal enviada antes que ela pulverize o século XIX, o século XX, o planeta. Não é costume o senhor de Veiga Rebelo atrasar-se. A convocatória é muito clara. Alguém faz uma ideia do que terá levado o nosso presidente a mudar de atitude em relação ao acordo com o inglês? Provavelmente não teve outra alternativa. A mina está encerrada, mas temos de reconhecer que os prejuízos são grandes. Só isso? Não. Há, sobretudo, o gato escondido com o rabo de fora. A razão porque os ingleses querem as escórias da mina de Lousal. Exato. Contém um altíssimo teor de carburite. O minério poderá dar um tremendo impulso à cada vez mais poderosa indústria da energia elétrica. Bom, se assim for, celebremos o acordo. Sempre ficaremos a partilhar da alta tecnologia britânica do futuro. Não tenho a certeza disso, bem que conheço os ingleses. De qualquer modo, celebremos o acordo.
Entre. Alguma novidade, senhor adjunto? Um acidente numa das nossas fundições de cobre. Rebentou uma caldeira e um metal derretido espalhou-se, atingindo o nosso presidente, que se encontrava de visita ao local. Parece que a queimadura é grave. Maria? Obrigada. Está bom, pronto. Obrigada. Também não quero mais, obrigado. Há mais café lá dentro. Já normalizo. Bom, aquele modelo é muito insólito. Nem sei como classificá-lo. Pergunta ao Valdemar, já que foi ele que o sugeriu. Sim, da próxima vez que o vir. Se houver próxima vez. Átomos de carbono e de silício. Num arranjo quimicamente impossível. E o resultado é uma coisa complicada. Sólida e líquida ao mesmo tempo. Capaz de transmitir calor e correntes elétricas de pensamento. Talvez até correntes de pensamento e de emoção. Uma vida sintética, queres tu dizer? Uma vida como só poderiam ter concebido os Maxis do nosso centro. Ocorre-me uma ideia. Quem está, sabe Eduardo? Se... Estás a ouvir, Eduardo? Aqui Ferreira Campos. Sim, sou eu, Eduardo. Está? Eduardo? Está? Ah, até que enfim. Aí vão as informações que pediste. O nosso enviado bioenergético, ao contrário dos anjos, tem sexo. É do sexo feminino e não é nenhum anjo. Não para de desencadear ações eliminatórias contra o teu trisavô. Ações que revestem a forma de acidentes mais ou menos bizarros. Acho esquisito que os computadores tenham ido ao requinte de fabricar um organismo cibernético com sexo. Foram as maluqueiras do Zé Manuel. Eu depois te explico. Entretanto, os acidentes não estão a ter êxito. Ainda bem. Mas deviam estar. É um desvio matematicamente estranho. Há aqui qualquer coisa boa, entre aspas, que está a interferir. Ótimo. Vê se consegues ajudar essa qualquer coisa boa a proteger o meu trisavô. Estás a ser egoísta. E se rebenta a guerra nuclear? Se rebenta. Conforto e eficácia total. Ah. DLC. Esteja em férias em plena guerra nuclear. DLC. O único abrigo que lhe dá garantia. Bom, em último caso, temos os famosos abrigos TLC. Espera. TLC. TLC. Onde é que eu já vi isso? 1 milhão de vezes por dia. Em todos os jornais e na televisão. Não, não é só daí. Esse indicativo tem vindo associado aos últimos rastreios. Tens razão. Marquem os códigos. Quero ver uma síntese global de tudo o que investigamos. Erros de programação que podem eventualmente desencadear uma guerra termonuclear global. Pensamentos perturbativos. Principais agências noticiosas que ligam e exageram a notícia. Financiadas por TLC. Encontros de paz entre americanos e soviéticos para o desarmamento. Salto, Genebra, Viena, Helsínquia, Reykjavik. Sabotados por elementos perturbadores. Financiados por TLC. Pequenos grupos de falsos homens de negócios distribuem urânio enriquecido a organizações terroristas no Médio Oriente, África, Sudoeste Asiático, América Central, América do Sul. Financiados por TLC. Notícias especulativas fabricadas por TLC. Filmes e séries de televisão que exploram os efeitos de uma hipotética catástrofe nuclear. Todos produzidos por firmas subsidiadas por TLC. Ferreira Campos, estás a perceber, não estás? Julgo que sim. Foi então isto o resultado do tal consórcio anglo-português do século XIX. O que é que diz a nossa psicóloga? Digo que é o ovo de Colombo. Uma guerra global, termonuclear, é tão indesejável que é impossível. Esta paranoia é uma pura exploração emocional e comercial. E as emoções, quanto mais primárias, melhor para se explorarem. Comprem abrigos antiatómicos, comprem! Inventa-se o grande perigo imaginário. E as populações aterradas compram os abrigos. Que de nada lhes serviriam se houvesse a tal guerra a sério. E eu pergunto, como nos romances policiais, a quem aproveita o crime? Quem ganha à custa de quem compra?
subitamente o flagelo nuclear. Você e a sua família em perigo iminente. Aperte um simples botão e ficará envolvido numa bolha protetora de luz vaporizada. TLC. Conforto e eficácia total. TLC. Esteja em férias em plena guerra nuclear. TLC. O único abrigo que lhe dá garantia de sobreviver. Eduardo? Mas porquê? Porquê que me enganou? Nunca a enganei, Cornélia. Sempre disse que a amava. Enganou-me quanto à sua missão. Pensei que defendia os interesses de Inglaterra. Eu nunca afirmei isso. Talvez não. Mas deu-me a entender. Uma bonita lealdade sua, a Lord Costigan. Já não penso nele como meu futuro marido. Desde que eu conheço assim. Por favor, peço uma vez mais. Não saias. Viu o que disse o médico? A queimadura é funda. Pode infectar. Paulina, minha querida, o contrato tem que ser assinado hoje. Não te preocupes. Não me vai acontecer nada. Amo-te muito. Nem sonhas quanto eu sofri por ter pensado que... Estás a arder em febre? Oh, meu Deus, espera por amanhã. Ir assim de noite, que loucura. Foi o próprio Lord Costigan que sugeriu e eu aceitei. Segundo a lei inglesa, os contratos assinados depois do almoço não têm validade. Mas a esta hora o Lord já deve ter evaporado toda a cerveja que andou a beber durante o dia. Dizer-me adeus, João Carlos. Quero partir consigo, Verónica. Saber isso faz-me feliz. Mas não quero vê-lo sofrer. Não a abandonarei. Viveremos eternamente juntos em Calonne, a cidade dos sonhos. A cidade dos mortos? Não. A cidade dos sonhos. Verónica, não a abandonarei. Que fomos. Bastava olhar. Entra pelos olhos dentro. O quê? Conseguiste? Já não há perigo. Tudo claríssimo. Diz depressa. Estamos todos ansiosos para abrir as garrafas de champanhe. A fórmula. A fórmula que define o nosso enviado bioenergético comporta uma raiz quadrada. Assim. Raiz quadrada de capa igual a mais ou menos V. Qualquer número, seja ele qual for, tem sempre duas raízes quadradas simétricas. Uma positiva, outra negativa. Foi assim que o Paul Dirac descobriu a antimatéria e ganhou o prémio Nobel. Está bem, mas tu não tens peneiras. E o que é que sai daí? Sai daí que o Código Calonne não enviou um emissário para o século XIX, mas dois. Dois. Mais V. Menos V. Dois emissários? Um já é aquela dor de cabeça, dois vai ser o caos. Façam dois.
E de quem é que isso nos vale? Como têm polaridades opostas, um é homem e o outro é mulher. Da mulher já conseguimos obter a imagem, mas do homem ainda não sabemos nada. Valdemar. O que é que disseste? A diferença entre os dois é só uma diferença de sexo. Parece que um é bom, entre aspas, e o outro é mau, entre aspas, também. Daí as tais interferências que detectamos. O mau tenta resolver o problema aniquilando o trisavô do Eduardo. Ao passo que o bom prefere usar táticas mais subtis, trocando inclusivamente as voltas ao outro. Despachem-se com isso. Não querem telefonar outra vez para o pronto-socorro? Para quê? Não respondem, devem estar bloqueados, como nós. O ambiente aqui começa a gelar. Qual é o mau e qual é o bom? Ferreira Campos, escuta-me com atenção. A Mariana, há bocadinho dou uma ideia. Tenho à minha frente o modelo de uma molécula composta de silício e de carbono. Silício e carbono? Mas isso é o vulgaríssimo carborundo. Não, não. Muito mais complexo. É uma forma de vida altamente energética. Felizmente, o meu computador está ligado ao vosso sistema. Vou computarizar o código. Isto é, se não houver mais falhas de corrente. Logo que o recebas, diz o Zé Manel que o transfira através do tempo e ele que veja se acerta em cheio nos dois emissários, antes que o mundo comece a abrir fendas. Está pálido? Que tem? Parece que viu um fantasma. Brunélia, peço-lhe, não me perturbe. Tome. Protegê-la. Agora preciso de me concentrar. Conserve-a para se proteger. E agora, por favor, não me perturbe. Preciso de me concentrar. Estamos com um quarto de hora de avanço. Vamos rever as cláusulas ou... Não, esperamos pela minuta de Lord Costigan. Quer que lhe chame um médico, Sr. Presidente? Não, não é necessário. Agradecia-lhe, no entanto, Sr. Ministro, o obsequio de me servir um copo de água. A estas horas só cá está um empregado. Acho melhor ir lá abaixo à porta, esperar o Lorde. Importa, Sr. Presidente, ficar sozinho por um instante? Vá, vá. Eu estou bem. Pode ir. Introduzir estes dados, nem carregar nesses malditos botões. Não vou matá-la à minha galateia. Um trisavô do Eduardo que se lixe. Não, não vou enviar esta energia toda. Quero que eu os faça para partir das minhas. Eduardo? Mariana? Estão a ouvir-me? Sim, o que é que há? Sarilhos. O José Manuel enlouqueceu. Apaixonou-se pela emissária de negro e recusa-se a enviar os estímulos de alta energia do vosso modelo molecular. Passa-me ao José Manuel, eu falo com ele. Duvido que ele te ouça. O inglês demora-se e eu não tenho comigo Clara de Ovo. Clara de Ovo? Pensamento bizarro. A Clara de Ovo é o mais eficaz antídoto contra o sublimado corrosivo. Sublimado corrosivo. Uma morte horrível. Em poucos segundos. Tenho sede. Muita sede.
Morro se não bebo. Mas há uma força que me trava o gesto. Isto já não dá para nada. É preciso fazer qualquer coisa antes que a casa desabe. E antes que a gente morra de frio. Eduardo, os cobertores. Vai ao quarto e traz todos os cobertores. Está bem. Deixa-te de imbecilidades. Só tu aqui é que sabes trabalhar com este tipo de informatização. Mete lá isto no computador. Ouves ou não ouves? José Manuel, estás-me a ouvir? Fala, Mariana. Estás-me a ouvir, José Manuel? Sei qual é o teu problema. Todos nós temos um problema. Igual, pior, menos pior. Mas não tens o direito. Não temos o direito de pensar que o nosso problema é único. Estamos no fim, José Manuel. Ouviste? José Manuel, responde-me. As tuas ideias sobre os paradoxos do tempo são ingênuas, José Manuel. Se o trisavô do Eduardo for morto pelo emissário negativo, o Eduardo não desaparece. Mas a energia que sobrealimenta os nossos enviados, de certeza que nos fará explodir a todos e a tudo. Mil vezes pior que uma guerra nuclear, se não for transmutada imediatamente. Sozinha nem desamparada. Juro-te. Ah, porque é que esta água está tão longe de mim? Tem que ser. Ok. Tem que ser. Sr. Presidente. Está morto. Há 100 anos venci-te. Hoje estou mudado. Olho à minha volta e tudo o que vejo me parece muito belo. O amor transfigurou-te. Eu sei. Porque não estás tu ao pé do teu Criador. Do teu único amor de sempre. Nem o tempo, nem o espaço nos separam. Tu e eu morreremos agora. Depois, eu voarei para junto dele. Codificação concluída. Ótimo. Agora dispara. Thank you.
Imagine, senhor ministro do reino. Com a febre sonhei que tinha morrido. Que o contrato não era assinado. E que os enviados de Deus tinham abandonado este mundo. Não faça caso. Sentem-se, cavalheiros. Vamos ler a minuta de Lord Costigan. Valdemar, mas que milagre foi este? Energia pura, luz, vida. Deu-me uma alma e acelerou o tempo. O mundo não sabe, mas já passaram 15 dias. O tempo suficiente para derreter a neve que soterrava a casa. Disseram João Carlos. João Carlos? José Manuel. Nunca te disseram que a vida é um oceano infinito de cores muito belas, que nada pode destruir e onde tudo existe em tudo. Então não há morte? Não. Há vida e amor.